O Departamento de Justiça foi chamado para investigar uma suposta cultura de intimidação na polícia do condado de Redfield. No distrito envolvido no escândalo, todos os oficiais foram afastados durante a investigação. Enquanto isso, a equipe VRT do FBI, a maior unidade de interdição do país, foi chamada para proteger as ruas. Eu não sou você. Sou a sujeira nas suas unhas. Sou o pecado que você não confessa. O público clama por proteção, sancionando a violência necessária. Eles usam termos como força necessária para esquecer que nos mandam para bater, mutilar e matar pessoas que fariam o mesmo com eles. No fundo, eles sabem que precisam de nós. Todos querem segurança. Mas só alguns aceitam o preço. Forçado a ficar de fora. Todas as unidades, perseguição a um 1041 em curso. Policial solicita reforços. Aviso, policial em código 3 atrás de um possível corredor. Unidades nas proximidades, aproximem-se e auxiliem. Todas as unidades, unidade de perseguição a um possível 1044. Policiais nas proximidades, auxiliem. Policial em perseguição a um veículo suspeito, assistência solicitada. Controle, agora tem dois corredores na mira. Código 3, perseguindo um 1042. Entendido, chamando unidades para assistência. Peguei ele, está perdendo velocidade. Contato perdido com o veículo alvo. Um nível 6 atrás. Já foi, estou usando manobras ofensivas. Policial avistou um corredor e está em perseguição. Unidade em código 3, está em perseguição e pedindo suporte. Controle, mais um corredor na festa. Tentando parar o corredor. Todas as unidades, policial em perseguição, um corredor em alta velocidade solicita reforços. Controle, tem algum reforço disponível? Aviso, policial em código 3 atrás de um possível corredor. Unidades nas proximidades, aproximem-se e auxiliem. 1044, parado e detido. Pegamos um. Suspeito, código 3, sob custódia. Perseguição concluída. Câmbio. O suspeito está mais rápido que a gente. Corredor em vista novamente. Perseguição continua. O cara está zanzando pela pista. Controle, o sujeito está aqui. Ligando, sirene. Unidade de perseguição a um possível 1044. Policiais nas proximidades, auxiliem. Controle 1044, escapou. Entendido. Perseguição código 3 encerrada. Policial em perseguição a um veículo suspeito. Assistência solicitada. Acertei ele. Suspeito.
direito, danificado. Controle, 1151 do 1042. Código 3. Uso de armas aprovado. Duplo alvo, ele está reduzindo. Todas as unidades, perseguição ao corredor em curso. Unidades nas proximidades, dirijam-se ao local e auxiliem o policial na perseguição. Todas as unidades, policial em perseguição a um corredor em alta velocidade, solicita reforços. Corredor atingido, acho que ele não entendeu a mensagem. Todas as unidades, perseguição a um 1041 em curso. Policial solicita reforços. Policial avistou um corredor e está em perseguição. Unidade em código 3, está em perseguição e pedindo suporte. Alvo atingido, vou tentar detê-lo. Controle, precisamos de um bloqueio. Bloqueio estabelecido no caminho do suspeito. Outro 1044 entrou no perímetro. Enviarei informações. Suspeito código 3 imobilizado. Motorista detido. Suspeito código 3 foi detido sob custódia no momento. Câmbio. Posso ver outro suspeito ainda em código 3. Controle, outro corredor identificado. Temos unidades disponíveis na área? Suspeito bateu em mim, tentando me tirar da pista. O ataque com furo-pneus atingiu o alvo. O corredor entrou em colisão com um bloqueio. Aproximem-se e capturem o suspeito. Controle, veículo suspeito destruído. 1-44 a menos. Prisão concluída. Ponto para os policiais. Negativo no bloqueio. O corredor passou por aqui. 10-4 nessa detenção. Continue a perseguição dos suspeitos restantes. Controle, suspeito tentando escapar. Ainda na cola dele. Vamos precisar de bloqueios nessa perseguição. Câmbio. Todas as unidades, estamos tentando conter o suspeito. Confiram seus terminais para ver as posições dos bloqueios. Atenção, controle. Alvo imobilizado no sistema. Todas as unidades, suspeito detido. Voltem às suas rondas. Identificamos a placa de um corredor em alta velocidade. Unidades próximas, preparem-se para interceptar. Todas as unidades. Unidade em perseguição a um possível 1044. Policiais nas proximidades, auxiliem. Todas as unidades.